Nintendo Ban, e no vídeo de hoje vamos aprender a usar o seu console Nintendo Switch como se fosse um pendrive. Eu já mostrei isso em vários vídeos, só que tem gente que me pede para fazer um vídeo específico, porque a pessoa quer ensinar para um amigo, quer mostrar para alguém, e daí não consegue achar no meio de tanto vídeo. Então eu fiz esse curtinho para ficar bem fácil para quem precisar, né, mostrar para alguém ou rever, para ficar mais fácil de achar. Então vamos lá. Primeira coisa, você vai baixar no link da descrição o Tegra RCMG, tá? Você vai vir aqui em Settings, vai instalar aqui os drivers, não vou instalar de novo, tá? E nunca marque o Auto-Inject, senão não vai dar certo. Vou pôr o meu console, vou conectar aqui o cabo USB tipo C no meu console, tá? Tá ligado aqui no meu computador. Não precisa ser uma entrada 3.0. Vou pôr aqui o meu console em RCM, segurando mais do volume e apertando Power, QDIG no lado do console, né, no lugar do Joy-Con direito, ou em Auto RCM, como esse console está, para ficar mais fácil o vídeo. Só que de vez de eu injetar o payload, o que eu vou fazer? Vou vir aqui em Tools e eu vou clicar nesse ícone que parece um pendrive. Clicando aqui, pode ver que aparecem uns inscritos na tela. Vou deixar meu console aqui do ladinho. E pronto, esse daqui é o meu cartão micro SD. A única coisa ruim disso é que a taxa cai para uns 25% da velocidade. Então, se numa porta 2.0 com adaptador você joga 18, 20, cai para 5, 6, tá? Então é a única coisa ruim. Mas é muito bom não precisar ficar tirando o cartão micro SD toda hora. Então, vou pegar lá os meus jogos, o que eu quero fazer, vou jogar aqui dentro. Assim que acabou, eu tenho que desconectar. Então, eu nunca vi ninguém fazendo isso na internet. Mas eu acho que se você faz isso num pendrive, por que não vir aqui no computador, remover hardware e ejetar aqui o download, ó. Deixa eu dar uma mexida, ó. E vou ejetar aqui o cartão micro SD. Ejetei, o console não vai ligar ainda. Acho que vocês conseguem, deixa eu apagar a luz aqui, vai ficar melhor. Vocês conseguem ver que tá uma tela preta, mas ela tá ligada. Então eu vou segurar aqui por 10 segundos. Na verdade, você vai ver que a tela vai apagar e vai fazer um barulho no computador. Deixa eu ficar quieto para vocês escutarem o barulho. Beleza? Ó, viram que a tela apagou, escutou o barulho. Agora eu preciso pôr no RCM de novo. Então eu iria pôr o meu DIG no lado direito, segurar mais o volume, o Power. Como esse aqui está em alto RCM, basta eu apertar o Power. Beleza, ó, ficou em RCM de novo. E agora simplesmente eu venho e injeto o meu payload específico, tá? Ou seja, do meu desbloqueio. Tanto faz o desbloqueio que você esteja usando, vai funcionar tranquilamente. Beleza, ó, console ligado. Já pus o que eu queria aqui dentro. Então, beleza. Agora é só desconectar o cabo e jogar normalmente. Um abração a todos. Espero que tenham gostado do vídeo.